o Porto não desarma. Prato, Clarinho, é o gol, pode ser o Varela. O pé que o João Pinto tinha mais a mão, segundo episódio desta segunda época, vamos arrancar então o campeonato, aqui numa pré-época muito estranha, ainda não vimos qualquer jogo, ideia zero para o primeiro 11 que vamos tentar desvendar, não há aquelas primeiras... Ah, já viste jogos? Eu hoje vi um jogo. E então achas que... Qual é o 11? Não, para esse jogo, eu não sei, eu estava a seguir, estava a ver, estava mais interessado só no resultado, porque parece que com esse resultado arranjamos dinheiro para pagar o Tony Martínez com o Market Pool. Não sei. Era engraçado. Era engraçado apresentar amanhã. Aliás, o Twitter do Porto não mandou nenhuma piada desta vez? O Twitter não sei, mas o Otávio sim. Foi? Mas, não, olha, não teve nada a ver, mas quer 6 avançados na mesma? Ou isso já. Ou 5, ou lá quantos é que são? Com essa entrada. Foi. Faz falta, não é? Tu não és visto, jogaste com Vinícius, Darwin, não meteste o outro, Seferovic a titular e não chegou. Foi, se calhar nós precisamos de. Estava a malta a reclamar do 11 inicial que deixaram, não meteram um jogador de 22 milhões a jogar. Mas eu depois olhei para quem estava sentado ao lado dele no banco e não foi muito mais barato. Então ele estava à beira do Walsh-Schmidt ou não sei o que é, que foi o quê? 18? Ah, pois é, nem calçou, pois não. O Vinícius foi 20 também, não é? Ou perto disso, sim. O Rafa também foi perto disso. Sim. Porque eu lembro, não, acho que 20 mesmo foi o que jogou o Weigl. Os outros devem ter andado nos 17, 18. Pois é, isso não é muito longe dos 22. Não é por aí. Opa, e agora quem é que tu queres que ganhe? Pá, ou Krasnodar? Eu, por acaso, sou sincero que eu fiquei com aquilo um bocado atrasado, porque nós fomos, no ano passado mostramos claramente que éramos superiores ao Krasnodar, nós nas duas eliminatórias empatamos, perdemos com golos fora, não é? Mas eu não me importava que eles passassem para nós podermos ter sorte no sorteio e eles calharem no nosso grupo. Ah, era mais também pela piada de dizer, estão a ver, o Krasnodar é mais forte que o PAOK. Não quer dizer nada, penso... mas por outro lado até tenho uma certa simpatia pelo Odell desta vez, que ele está habituado sempre a perder com o Benfica. Perdia sempre às mãos cheias, não é? Não me lembro de um jogo equilibrado entre o Odell e o Benfica. Mas entre treinadores eu é Lamas, não tinha nenhuma derrota. Eu sei que é o Lamas. Entre quem? Entre treinadores não tinha nenhuma derrota. Não sabia. Eu sei que é o Lamas que lança os temas, mas eu não resisto até lançar um e mais para o Lamas, porque ele vibra mais com estas situações. Mas o que é que tu achas de um jogador que a maior vontade dele era dizer chupa, toma, fodei, aquelas coisas, aqueles poderes, e não, tem que levantar os braços a pedir desculpa. O que é que tu achas? Se fosse tu na posição dos Ivkovic, o que é que tu fazias, Lamas? Oi, não tinha nada a ver, como é óbvio. Mas esteve socialmente correto. Mas a minha reação seria muito diferente. Foi hipócrita, não foi a Vilas Boas. O gajo não fez a Vilas Boas. Eu acho que ainda disse isto no programa da semana passada. Que é quando tu sais, é claro que o Zivkovic não é benfiquista desde pequenito, mas quando tu sais de um clube, tu normalmente até ficas aziado, não é? Ficas ali com, pá, é dispensar-me, ai não sirvo para estes gajos, tu ainda ficas mais vontade de trincá-los todos. Pá, imagina para um jogador como o Zivkovic, não é? Que não se ingrou no clube. Que era uma promessa, sempre era uma promessa, e ser um craque. Passado uma semana, decido uma eliminatória a favor do adversário, logo contra, pá, sério, isto é demais. Já não sei quem é que disse, eu até partilhei isso convosco no Twitter, quem é que disse isso no Twitter, que o Benfica pagou aos dois gajos, está a pagar aos dois gajos que marcaram os golos, que eliminaram o Benfica da Champions, não é? O Vertonghen, que é assalariado, e o outro que pagou para ir embora.
Não, não, não foi Pina. É o Bá. Foi o Baldaia para aí, não? Baldaia, yeah. Era, estão os dois juntos. Incrível, meu. Incrível, incrível. Isto aqui é... Mas vamos ter alguma calma, porque nós, graças ao pirata Rui Pinto, soubemos o que é que estava no contrato do Zivkovic. Portanto, aquela história de quem jogasse ou não jogasse, todos os anos era aumentado, assim, uma estupidez. Ah, claro. Pá, ele tem que mostrar o respeito às pessoas que assinaram aquele contrato com ele e tem que se mostrar agradecido. Ser lá bem educado, isso, sem dúvida. Sim, quando o que lhe apetecia, não é, não é toda a gente que oferece não é toda a gente que oferece um contrato deste a um jogador. Portanto, qual era aquele contrato agradecido também que era aos 500 mil euros por época, também que iam oferecer? Não é necessário no Porto ou no Benfica. Mas isto agora é uma maravilha. Pagam a cláusula nem sei se é o Vertonghen, por exemplo, em que tu pagas o prémio de assinatura é aos 500 mil euros por época. O Zé Carol Cavani, nem sei. Era o Jonas. Era 500 mil euros, 500 mil euros à época, que recebe no início de cada ano. Já viste? Acho que era o Jonas, No último contrato que assinou. Isto agora é cada artimanha, incrível. Vamos então ao tema inicial, que seria então nós começarmos a tentar desvendar o 11. E nessa questão que estava a dizer, muito atípica, porque, pronto, é isso, não vimos nenhum jogo, não vimos como é que eles reentraram nesta nova temporada, nesta nova pré-época, foram duas muito seguidas e estamos completamente zero. Vocês têm alguma noção, têm lido alguma coisa, Prata, prevês alguma coisa, ou o 11 vai ser o 11 da final da taça? Acho que sim. É por aí. Tirando o Diogo Costa. Foi uma resposta demasiado curta, queres que desenvolva? Era isso. Não, exato, áudio. Ah, porque eu já me esqueci que o Marquezine lesionou-se, mas já recuperou. Portanto, não é o Marquezine. Mas eu acho que... Tem que cumprir jogos ou não? Foi segundo amarelo. Foi segundo amarelo, não foi? Foi segundo amarelo, exatamente. Não foi no vermelho. Se fosse vermelho direto, é que se calhar eu tinha que cumprir. Não. Opa... Nós estamos aqui numa de manter o plantel, mesmo os gajos que não queremos e que eram titulares e que queremos vender, os gajos continuam cá, não é? Portanto, estamos... nem todos continuam cá, que eu hoje li que o Ianco foi chamado à seleção da Gâmbia. Ele não era... É, suíço-gambiano, digamos assim. Ainda foi um bocado a seleção da Gâmbia. Ah, tipo, eu vi essa notícia e até pensei que era da seleção suíça, eu estava a achar demasiado, realmente. Pois, mas eu acho que nós tendo cá essa malta, estando em final de contrato ou não, ou estando para ser vendidos ou não, eu acho que o Conceição não vai... Ele próprio reconheceu esse erro, foi o Pisco que falou disso na semana passada, reconheceu o erro no Krasnodar e mesmo no Gil Vicente, ter lançado demasiados reforços quando se calhar devia ter pegado na base do ano anterior e fazer crescer a equipa a partir daí. Ele nos amigáveis, nós conseguimos, vamos vendo pelo menos a equipa titular, não é isso que é possível ver nos jornais. E aí ele está a fazer claramente uma gestão, não põe os dois centrais titulares, não põe os dois laterais titulares, não põe os avançados, enfim... Dá a ideia que ainda não testou efetivamente o 11 que vai jogar, que vai ser, porque a pré-época as férias foram mais curtas que o habitual e eu acho que vai continuar com o 11 que fez os últimos jogos. Portanto, é óbvio que o único intruso que estou a ver possível pode ser o Taremi, mas... que ainda é a contratação mais sonante, mas nem isso estou à espera. Acho que vai entrar a partir do banco. Vai ser com o Marega sozinho na frente. Tem que ir alguém de peso para entrar o Taremi. Pois é, isso. Estamos a comparar com o último jogo da taça. É, eu acho que vai ser a frente da taça com o Dias, com o Otávio e o Corona no apoio ao Marega. Acho que vai ser essa a frente de ataque. Eventualmente, depois as coisas começarem a correr, o resultado se mantiver, então aí entra o Taremi para largar a 2 à frente de ataque.
acho que vai ser isso. Olá, mas é um bocado estranho isto porque estes jogadores estão todos destes que eu disse, pelo menos estão três em final de contrato, não é? Era esse tema que eu ia pegar para dar para o Pisque. Ia dizer para comentares também o 11, mas as últimas notícias que também têm saído, por exemplo, a questão do Otávio, que vai ser o maestro mesmo sem renovar, era o título num dos jornais, acho que no Record, mas por outro lado, aparecia que Pepe ia renovar até 2022, ou seja, estamos a precaver para aqueles com... O Pepe também já ia terminar. O Pepe era o menos falado por causa da idade, não é? Mas será que os outros vão seguir o mesmo caminho? Ou vai ser mais complicado. Uma época de Herrera e Brahim? Sim, eu acredito nisso. Acredito muito mais nisso do que... Eu digo-te uma coisa. Acredito mais numa venda do Teles, numa venda do Marega, numa venda desses que andam a falar, do que propriamente a renovação, sou-te sincero. Porque nesta fase, nós estamos em setembro e sabendo que eles podem assinar em janeiro ou podem chegar a acordo com alguém em janeiro, bem, eu imagino já os rumores que eles já devem ter chegado lá aos ouvidos deles, seja pelos empresários, seja diretamente, seja como for, agora como isso está na moda. E já são muitos milhões ali a rolar naquela cabeça, percebes? E acho que cada dia que passa já é muito mais complicado chegar a entendimento com eles, seja para a renovação. Quanto muito sair. E porque é curioso que estás a falar nisso, nós nem sequer tínhamos preparado, mas de facto ainda hoje estava a ler uma notícia, é que são para aí oito jogadores que acabam o contrato na próxima época. E claro, estamos a falar do Pepe, acho que ninguém vai pegar no Pepe. E aqui a surpresa ou talvez não, pela forma como ele se tem vindo a exibir, é que não é só no Porto, ainda visto na seleção, pá, o gajo é um portento, portanto acho que faz todo o sentido ainda renovar se ele se sentir bem fisicamente e como parece que ele está. O Pepe, e dos outros casos, tens também o Vaná e o Aboubakar, pá, que também tem que ter, se quiseres que te leia. O Aboubakar acaba por deixar mais pena do que propriamente Vaná, não é? Pronto, aí acaba também por deixares cair. Ainda tens Soares, Mbai, coitado, não é? Ainda por cima agora aleijado, vai passar um calvário jeitoso. E acho que destes todos só falta o Sérgio Oliveira, não é? Assim, acredito, até porque pode não ter assim tanto mercado. E também pela ligação ao clube, que ainda eventualmente possa renovar. Aí ainda acredito. Acho que agora Marega. Agora Marega e Teles, pá, tenho muitas dúvidas, mas nós também já sabemos como é que a Conceição reage a isso, estando no último ano de contrato, não é? Para ele não lhe faz diferença rigorosamente nenhuma se avaliarmos pelo Herrera e pelo Brahim. Logo, não vai ser influenciado pelo 11 que vai alinhar e, pá, e concordo convosco, acho que também alinhas nesse diapasão de jogar se calhar o 11 da final da taça. Acho que não vai ser muito longe daí e acredito que será algo muito perto disso, que lá está com aquela alteração da baliza. Mas lá está, que isso vai acontecer. A acontecer serão muitos mais e será uma debandada no final da próxima época. É que tem sido um, dois, se calhar, e este ano são três, não, quatro. Repara, não, primeiro foi só Marcano, não é? Marcano o primeiro não ano aqui. Foi só o Marcano. Ah, não, sim, mas o primeiro foi só o Marcano, que saiu em fim de contrato, depois a seguir foi o Herrera e o Brahim e o Adriano López. Estamos a falar de Alex Telles, Marega, Sérgio Oliveira, Pepe e Otávio. Pronto, ok, aqui Pepe e Sérgio Oliveira, pois, se calhar. E o Maxi também foi no ano do Brahim e Herrera. É claro que para além desses, o pior de tudo é que tu vais ter que vender, eventualmente, para equilibrar ainda mais as contas. E para além desses todos que estamos a falar, se calhar ainda vais ter que vender alguém e ainda pode ser mais alguns. Porque tu, no início da época passada, foram para aí 5 ou 6 também que saíram. Entre custo zero e vendas. Já houve uma operação brutal. A malta tá a chegar todos os dias para treinar e está a ver ali o parque de estacionamento. Deve ser difícil arranjar lugar. Os gajos até só devem arranjar os primeiros a chegar. Porque está muita gente no plantel e a malta deve ter a noção, que aquela gente toda não vai ficar. E quem vai? E quem fica? E não sei o quê. Toda a gente tem noção que ali, pelo sim, menos. Não deve ser fácil. Então nos avançados tenho a certeza que alguns deles vão embora, seja como for, seja um emprestado, seja
dado. Aliás, na notícia, na notícia do jogo, que acho que era esse colar, mas também ia partilhar. Eu estava a ler. Não partilhar, de ler. Mas ele diz lá claramente que o Conceição não conta com a Abubakar, percebes? Portanto, aí se calhar já é, ele já sabe de antemão que não conta com a Abubakar, percebes? Já tipo, olha, isto não conta. Vai aí a Abubakar. Mas devo-vos dizer uma coisa, porque opa, isto é claro que isto é um bocado novo para nós, estávamos sempre habituados a não deixar de sair ninguém a custo zero, e quem quisesse sair a custo zero, opa, tinha que passar um bocadinho as passas do Algarve, não é? Tinha que levar aí com um fogo de artifício debaixo do carro e se calhar ficar com os joelhos, os joelhos partidos, algo assim do género. Mas parece-me que não foi só a direção do Porto que perdeu se calhar algumas qualidades na negociação. Eu se calhar nem vou tanto por aí. É mais uma tendência de mercado. Se calhar até por causa deste montão de empresários que agora gravitam à volta do futebol, e temos visto, ainda hoje vi um vídeo qualquer do Bruno Carvalho que dizia que o valor das comissões em, já não sei de quem é que era, mas em poucos anos passou de 100 milhões para 600 milhões. Estão a ouvir, não? Sim, sim. Tiveste aí algumas falhas. Percebeu-se tudo o que disseste, acho eu, tá, portanto não haverá problema, mas tiveste aí algumas falhas. Só... Sim. Não, mas nesse vídeo do Bruno Carvalho, passava de 100 milhões para 600 milhões de valor das comissões, em poucos anos, percebes? E se calhar também fruto dessa movimentação das gentes. Se calhar as novas propostas também chamam muito mais depressa aos jogadores. E os clubes também não são burros, se calhar preferem pagar um prémio ou um salário mais elevado do que propriamente gastar um dinheirão na transferência. E depois temos esta situação. Nós dizemos, mas porquê que não vendemos o Teles, se está no último ano? Mas porquê que não vendemos o Marega? Mas porquê que não vendemos o Otávio? E propostas? Será que as recebemos? Ainda no outro dia estávamos a comentar em off, não é? Em off, acho que era o Prata estava a dizer, por 20 milhões estabelecemos o preço de 20 milhões de hotéis. E ninguém pega no hotéis. Temos esse problema. É que nem por 20 milhões eles pegam no hotéis. É isso. Se nem por 20 milhões pegam no hotéis. Posso repetir o argumento para a malta que está a ouvir. Na altura, o que se fala é que eu olho para equipas de topo que têm laterais esquerdos piores que o hotéis. Claramente. Então, o Paris Saint-Germain joga o Bernat. No Manchester United joga um gajo de pé direito adaptado, miúdo, tem jogado. No Tottenham, o Davis, não acho nada de especial. Mesmo, até acho melhor que o gajo do Atlético Madrid, mesmo aquele o Renan Lodi. Eu na altura até disse um outro clube de topo que também não achava grande coisa o lateral esquerdo. Por 20 milhões, porra, 20 milhões anda a dar o Benfica e para convencer gajos a virem para este desterro jogar, que é o campeonato português. Portanto, opa, 20 milhões é um valor muito baixo para um jogador que é defesa e tem a intervenção que tem ofensivamente. É um jogador bastante raro no panorama europeu. E eu acho estranho, pá, acho que não sabemos tudo. Não sei, se calhar a pessoa que mandamos para a quem demos o. A quem delegamos a tarefa de vender o jogador, se calhar é uma pessoa que só tem a possibilidade de o colocar em quatro clubesitos, tipo, numa. Vamos imaginar assim, vamos dar quatro ocalhas, tipo Wolves, Atlético de Madrid. Mónaco, Valência, pronto, se calhar o problema é esse. Não vamos. E tem uma comissão muito alta, esse cara tem uma comissão muito alta. Nós não falamos disso na semana passada, pois não? Porque foi a posterior, acho. Não, foi a posterior, foi. O comunicado saiu no dia. Então soubemos depois. Porque queres falar dos 10 milhões. Mas olha, ainda antes de passarmos aí para a parte de. Ainda sobre o jogo, porque vamos ter um adversário que se não é. Não era dos melhores, digo eu, para arrancar, o Braga. E esse vimos, eu pelo menos vi um jogo deles. Pronto, parece-me que vai ser complicado. E outra chega que te ia dar era a questão do Baró, que tem vindo, pronto, já havia ali uns rumores no final da taça que ele ia aparecer. Pelas notícias tenho lido bastante coisas sobre ele. E sobre a questão de jogar no meio, etc. Pronto, já disseste que não contas com isso, com a surpresa, porque contas com a equipa similar, mas achas que era uma coisa que te agrada, ver ali o Baró no meio?
É o que dá jeito de dizer às pessoas que o Baró é a opção para o meio agora que despachamos o Vitinha, não é? Mas... Na altura já tinha saído? Na altura ainda não. Pois, não, no ano passado não. Mas a notícia, por acaso, esta é das mais recentes. É depois do moço já ter estreado a camisola amarela ontem. Não, eu não sei se está relacionado ou não, mas sim, o Baró jogou no meio. Sempre jogou no meio jogava no meio a 8 e a 10, portanto, mas lá está, a camada jovens é outra coisa. Não sei. Acho que não. E o Braga? Já agora, o Braga não vi, não sei, mas nós, lá está, jogando em continuidade, com um esquema parecido com o que vinhamos jogando, temos essa vantagem sobre o Braga, além de jogarmos em casa, não é? Temos a vantagem sobre o Braga, que muda treinador, mudou ali algumas peças na equipa. Portanto, opa, o calendário não foi famoso, mas se calhar eles também não estão ainda menos contentes, não é? Sim, eu por acaso gostei. E Pis, tu tinhas falado nesse jogo a questão do Samuel, acho que já o despacharam e tudo, portanto está. Sério, por onde é que foi? Acho que sim. Ou se não despacharam, havia rumores dele ir embora também, através do empresário do costume. Já Bem, tenho eu que também retificar só. a notícia, mas eu li qualquer coisa sobre o despacharem. Eu também só fiquei a passar a conhecer o Samuel porque vinha uma notícia no jornal a dizer que o Danilo gostava dele. E como era a notícia do Porto, fui abrir e pensei, mas quem é este Samuel? Achei estranho ele estar a evidenciar um gajo do Braga. Depois dá o jogo do Benfica. Ok, as culpas até podem ser repartidas entre o Sequeira Isso e não. o Samuel no segundo golo. Mas ele tem uma abordagem, pá, mas Porto é muito novo, também dá por aí, é muito novo. Mas é claro que é um jogo que assusta, não é? Um jogo que assusta, um jogo complicado. E não é só esse jogo. Espera aí, Eu sei que é. já vou dizer que o Prata há bocado esqueceu-se de dizer. Já me estou a rir porque já li a notícia. E o Prata disse quatro clubes, mas de facto ele estava a falar nos de topo. Porque se soubesse os sem ser de topo, este estaria lá, Almeria. Ah, É para não pois levar por é. empréstimo. Pois é, esse é isso, é o Almeria, Olympiacos e Nottingham Forest, que é tudo o mesmo dono, não é? O É a mesmo segunda gajo. linha. Acordo com a Não, opção de o fundo. Nottingham Forest e o Olympiacos é que é o mesmo dono, o Almeria é o Almeria e um clube qualquer no Médio Oriente, não é? Que é o mesmo dono. Enfim, Não. era onde estava o Jesus, é isso, não é? O clube onde É estava o capaz. Jesus é do mesmo gajo do Almeria. Portanto, Pois, também há isso. até dizem que o Darwin veio por causa desse bom relacionamento entre Jesus e o presidente do Almeria, que era onde Exatamente. ele estava. É, ele foi bem amigo, fez um preço porreiro. Pronto, mas olha, até pode ser um bom segue para o que queríamos comentar a seguir, que era a questão dos 10 milhões em comissões. Fechando Sim, já esta sim. Eu parte do. só queria dizer uma coisa antes que me esqueça, que é que tu disseste bem, também viste o Braga já duas vezes, não é? Na Sport TV, o Sporting também, o Benfica na Benfica TV. Teve para aí três ou quatro jogos, não é? Sim, recentes. Opa, não gostava. O que é que custa de nós, os portistas, terem visto um jogo de preparação da equipa neste período? Não gostava muito, pois não? Temos um canal próprio, nem que fosse jogo de manhã e um gajo depois via ao final do dia, em casa, descansadinho. Opa, Tu só sabias dos percebo, acho que. jogos? Tu só sabias dos jogos no próprio dia? Quase? Ou para no dia anterior? Eu não gostava nada, pelo menos um joguito, nós vermos. Pá, não Eu percebo acho que era no não Dragões percebo isso. Diário. Eu acho que era no Dragões Diário que eu sabia que eles iam jogar. Até. Tipo, quanto ao Farense jogaram Não percebo 75 isto. minutos. Tipo, quanto ao Farense jogaram 75 minutos. Eu não sei quem eram os árbitros. Quem eram os árbitros nestes jogos? Eu não sei, Pois é isso, será que era o eu adjunto? vi go... Será que era o adjunto que vestia o colete? Como no É nosso isso, eu tempo. vi golos de penalti e o caraças, não estou a ver quem é que marcou os penaltis, mas pronto. Se calhar como no nosso tempo, o adjunto veste o colete e depois Deve ter sido. a meio o pessoal começa a mandar vir ele, opá, querem fazer melhor, eu largo já o apito. Sim, mas sendo assim o Típico. árbitro, não percebo como é que perdemos com o Oliveirense, não? Falhamos penaltis, caralho. Ah, pois, então se calhar não foi por aí. Não O gajo sabia que marcou tínhamos falhado penaltis e tudo. penaltis. Falhou, acho que foi esse, Não, eu falhou, acho que andamos logo não. ao poste. Não gostava nada, não gostava nada, porque nós não estamos numa fase de nada boa, porque nós temos a perspectiva de não poder ir ao estádio durante uns tempos,
não é? Era um bombonzinho que dávamos aos adeptos para vermos a equipa a jogar, não é? Não percebo isto. Não aceitas que possa ser estratégia ou algo desse género? Não dar para o adversário? Sim, porque eu acho que nós de certeza que estamos com grandes alterações na nossa maneira de jogar e no nosso plantel. Vamos surpreender toda a gente. Temos que guardar muito bem as cartas junto ao corpo. É só uma teoria que podes defender, mas de facto fomos alterando na parte final da época, né? Na questão de voltar a jogar com um. Não, mas por exemplo, não foi contra o Farense que nós marcamos com o penalti de Alex Telles e na profundidade de Marega? Portanto, se isto continua a resultar, para que vamos mudar? É isso. Uma coisa é, eu digam o que disserem, mas a malta já, esta hora, eu fui farto-me de insistir isso, toda a gente já devia saber como é que a equipa do Conceição joga. Sejam os portistas, sejam os adversários, não há nada a esconder. Digo eu. Mas há um aspecto positivo para o jogo de sábado, que vamos entrar sem pressão nenhuma, porque independentemente do resultado, não vamos fazer pior que o ano passado. Portanto, vamos estar tranquilos. Imagina se ganhamos. Já estou a ver o discurso do Conceição na flash interview. Já temos mais 3 pontos que o ano passado. Se perdemos, opa, é o mesmo resultado do ano passado. Se empatamos, já temos mais 1 ponto que o ano passado. Portanto, vai ser tranquilo. Não vamos entrar sem pressão nenhuma. Nenhuma. Está feita, flash. mas estava a falar há pouco da história de não podermos ir ver o jogo ao estádio, e se calhar mesmo que já houvesse alguma coisa, como a lotação vai ser limitada, nem sei como é que isso vai ser distribuído, portanto, não sei, pode ser que não sobre. Tu ontem não foste vocês viram aquelas semanal, imagens? Falamos disso, precisamente. Mas viram as imagens do dragão a ser alterado? Não, eu não vi as imagens, só o que tu comentaste também ontem. Podes comentar agora aqui. Não, eles estavam a mostrar umas imagens e parecia que estavam a alargar ali as escadas de passagem para as diferentes filas e estavam a dizer que eventualmente seria já por causa de receber público. Nem entendo estar a alargar ali as escadas, porque acho que não é para isso. Se vão limitar a entrada, logo aí já dá uns pacíficos. Pá, não sei se era algo que já estava previsto, mas o pessoal estava a acreditar que tinha a ver com a entrada de público ou a permissão de entrar público. Se calhar foi apanhado de surpresa. Se para estar a ser europeia, não vai ser cá. Não, deixou de ser cá. Acho que deixou. Ah, não, vai ser cá, vai. Será que vai? Acho que sim. O Oliver até comentou isso, não foi? É isso. Foi exatamente aí que eu tinha lido também. Então vai ser. Ah, estou incapaz. Não, mas deve ser. Ah, se calhar. Pode ser lá. Agora deve haver muitas teorias, não sei. Mas ele dizia que tinha pena de não ir ao dragão. Portanto, se calhar pode ter mudado, não sei. Pois, mas eu acho é que nem sei como é que vai ser, depois vai ser um leilão dos lugares, não sei. Eu acho que não me importava que o critério fosse quem tivesse lugar anual há mais tempo. Acho que éramos meninos. Não somos lugar anual desde o início, desde o primeiro ano. Tu acho que não. Do estádio. Mas eu sou. Eu sou de 2000. Pois, mas eu acho que há antes. Há antes? Acho que sim. Eu sei. Há antes. Eu também sou pai desde 2000. Foi quando passei a ter dinheiro para pagar o meu próprio lugar anual. Ainda não era Dragon City, tinha outro nome e era um cartão. E eu tenho isso alguns. E eu acho que mete 90. 98, 99, por exemplo. Pronto, mas 2000 acho que mesmo assim era nos gajos de entrar fácil. Nesse... 2000 apertos. Sido um, dois anos pois, antes. Não sei. Tens que pôr aí o cobrador a indagar sobre isso. Pá. O velhinho falar, cobrador. Posso falar com ele? Sim, mas isso é complicado. Sim. Porque nós também estávamos a falar da questão de Marselha, tipo, que o pessoal estava lá em Paris. Ou seja, dos 5 mil que vão estar no estádio, ou lá quantos é que eles vão definir, ainda vais ter que levar com a percentagem dos de fora, vais ter que levar com a percentagem da CLAC. E depois... Então, os de fora, esquece isso, os de fora não há. Ah não, eu não visto o Marseille a Paris Saint-Germain. É a mesma coisa, não, deves meter uma percentagem, então eles no final foram fechar. Acho que cá não faz sentido. Mas olá, mas imagina 5 mil, e acho que são 5%, não é? Estamos a falar de 250. Quantas equipas levam 250 adeptos ao dragão? É um facto. Mas se calhar nessas circunstâncias todas conseguiam. Todas iam ter motivação para isso.
E quando é que eles iam meter? Uma sexta-feira? Não, sexta-feira é bom. Mas tipo, domingo às 9h30. Quais são os jogos? Domingo às 9h30. Com aqueles temporais, o pessoal está quieto, se sujeito a apanhar vírus, eu caralho, deixa estar. Mas eu acho é que depois a malta, se estiver na mão dos cobradores, eles vão fazer ainda comissões mais pornográficas que as que fazem o menos. Não é? E já vai ser, em vez de 25%, há de ser aos 130%, aos 200% que eles vão fazer nos lugares. Se não houver assim tão poucos. A outra situação é o preço que vai ser o poupa. E pode ser uma forma de se filtrar. Sim, isso é outra pois. Forma, pá, também de começares também a adequar, não é? A lei da oferta e da procura. Claro, é começas isso. A aumentar os preços, pá, já sabes. É isso. E não há muito a depois saber. O importante é não ter vendedores a ficar com 25% do valor. Quanto queres pegar até aí? Sejam os cobradores, sejam os engajadores, sejam os empresários. Opa, pronto. Nós por acaso fomos bastante cuidadosos em relação aos... Porque já temos alguns anos disto. Em relação aos 40 milhões, não é? Os 40 milhões não serão bem 40 milhões e depois ainda mete o Ivan Nilsson, ainda mete não sei o quê, ainda há de vir aí um gajo qualquer para uma das posições que o Sérgio pediu, há de ser um gajo, vai ser uma surpresa depois. Central iraniano? Pois, eu não sei, se calhar está no carrossel também, não sei. É isso, nós fomos bastante, bastante comedidos, mas eu não estava à espera de saber tão cedo que os 40 milhões não eram 40 milhões, eram 30. Não estava à espera. Além de que eu acho que não são 30, eu acho que estes 10 milhões não, são apenas uma parte que não vamos receber, acho que ainda deve haver mais parte que não vamos receber. Mas há uma parte estranha, que é o facto de isto ser anunciado num comunicado à CMVM. Há a possibilidade disto suceder por causa da dimensão da comissão em si, em valor, que são 10 milhões. Mas eu tenho a ideia que há jogadores contratados por 10 milhões que nós não anunciamos à CMVM. Mas pronto, se calhar foi pelo valor. É importante saber porque é que... Mas não sei. Se calhar foi pelo valor, que foi obrigatório anunciar, porque eu não vejo nenhum motivo... Sujeitarem-se a isso. Para se sujeitarem mal. A... Não, pá, isto é... É pau, porque passam em dois dias de uma boa venda para uma venda vergonhosa. Na mente das pessoas, não estou a dizer... Não ia ser sempre, ia ser sempre, não é? Ia ser sempre, porque já sabia, porque, mas não ias saber, não é? Porque não sabias se o outro vinha por causa da venda, não sabias se o outro vem por causa da venda, agora sim é à descarada mesmo, é à descarada. É, assim, assim fica a saber, preto no branco, que pelo menos isto nunca vamos receber. Já pagamos, provavelmente, já descontamos. Portanto, primeira coisa é estranhar o anúncio. Depois, estranhar os montantes. Estes montantes só são justificáveis se não houvesse a possibilidade de nenhum clube no mundo dar 30 milhões pelo Fábio. Ou seja, só por causa da ação deste empresário é que nós o conseguimos vender por este valor. É esta a única justificação possível para isto existir, não é? Isso. Mas, pá, pronto. E é assim? Será assim? Não sei. Já vi, hoje em dia, neste mercado, já vi dar-se mais dinheiro para os jogadores mais fracos e da mesma idade. Portanto, não precisam de ser necessariamente no Mendes. O Chelsea deu agora 100 milhões por um jogador jovem também. Mais um para juntar. O Havertz, não é?
O Manchester continua. Esse já brincou connosco no Dragão. Pois é, isso. É um jogador do outro nível, já que em relação ao Fábio já tem 2 anos de Bundesliga, portanto. Mas é isso, são valores, estes valores fazem-se, não é? Portanto, praticam-se no mercado. Portanto, não seria uma estupidez completa achar que algum clube disposto por si a dar 30 milhões pelo Fábio. Eu acho que não é. Acho que é uma boa oportunidade, até dado o potencial que ele tem, e muita gente sabe disso. Mas, sobretudo por causa dos scouts, que há sobretudo nos jogos das Youth Leagues, nas camadas jovens das seleções, em que Fábio brilhou desde a terra idade. Mas, lá está. Temos que acreditar que não havia ninguém que desse os 30 milhões, é a única justificação possível. Muito bem, Prata. Vamos então agora dar umas notas de rodapé. Eu ia pegar aqui na segunda liga, na estreia do nosso Porto B. Pis, viste o jogo? O que é que achaste daquela aula direita? À Conceição. Um por fora, outro por dentro. Sim, opa, vi. Sim. Antes de mais, pá, a Supertaça Avel não é no Dragão, já estive a ver, em Budapeste. Então é um bom sítio para ir. Parece-me bem. Para visitar. Não é agora, mas é um bom sítio. Bem, parecia que nós não íamos ficar com a Supertaça também. Mas vi espaços. Vi se calhar até melhor a primeira parte. Já tinha ficado com a ideia, porque já tinha vindo esse comentário com o Rodrigo, que normalmente é extremo, que estava a ser adaptado a lateral e jogou. Nota-se que não tem as dinâmicas ainda de lateral, não é? Notava-se que para ele acompanhar depois o extremo, naquela transição defensiva, neste caso, ele tinha que dar aquele piquezinho, tinha que se esforçar ainda mais um bocado para apanhar o extremo. Lá está, faltam rotinas. A tendência dele é subir, é fazer parte do jogo ofensivo. Opa, mas e perde-se completamente, se calhar decide subir. Tem muito em jogo, porque também o próprio jogo é que eu estava a dizer, não é? Um por dentro, o outro por fora, o Francisco muito mais a explorar o pé esquerdo, e assim para mim foi uma surpresa, porque ele ainda é muito novo e assumiu já, e foi pena, porque a ideia com que eu fico do jogo é que tivemos sempre melhor do que eles, e o gol deles que até um bocadinho contra a corrente. Foi pela esquerda, exatamente, foi um bocadinho, e um bocado duvidoso, não é? Porque ali até é o Moro, não é? O Moro é o Justiniano que está a pedir falta. O Moro não é que pede ali falta, até desiste. É que até desiste um bocadinho do lance, foi um bocado. Pronto. A dúvida é se o gajo dá com o braço ou com o ombro, portanto, seja como for, devia ter sido anulado. Sim, e pronto, temos boa oportunidade. Estou-me a lembrar, pelo menos na segunda parte, uma, pá, muito boa, até uma do Rodrigo Valente, em que o gajo movimenta-se muito bem dentro da área. Acho que quem o serve, acho que até é um dos Conceição, acho eu. O cruzamento bem da direita, acho que é o Rodrigo Conceição que cruza, e ele aparece muito bem, pá, na cara do guarda-redes. Não, até é o outro médio, o que saiu, o Ressurreição. Aí é o Diogo Ressurreição, que faz o cruzamento. Pronto, é daquele lado onde estava a ser ocupado pelos manos Conceição. E o gajo fez um movimento muito interessante, pá, ali entrar aquela diagonal dentro da área, aparece na cara do guarda-redes e faz aquele desvio. O tempo isso foi a figura, basicamente. Foi uma defesa de recurso, como gostam de chamar. Mas foi outra também oportunidade escandalosa. Não, pá, por acaso fiquei com boa impressão da equipa. Vamos ver como é que vai reagir já no sábado contra uma das equipas que ganhou a primeira jornada, Trovizela. Vamos ver. Eu pelo menos tenho sempre a tendência de meter um bocado de gelo, que ainda por cima o Rui Barros a mim não me convence em nada como treinador. Mas desta vez, pá, nem tenho nada a dizer o que às vezes é um bocado ingrato, aquilo que nós também dizemos do Rui Barros, porque se é uma equipa B, é para rodar, é para fazer evoluir os jogadores. E às vezes, muitas das vezes, se calhar ele está a sacrificar a própria, se calhar, tática, se calhar a própria forma de ele ver o jogo,
está a sacrificar isso em prol do desenvolvimento dos jogadores. Quero acreditar que sim, não faço a mínima ideia. É o que devia ser também no futebol de formação, sacrificar o resultado às vezes em prol de um esquema tático, em prol do desenvolvimento dos jogadores. Não sei se é isso que se passa. Nós temos sempre tendência a olhar para os resultados. Desta vez eu olho para o resultado, que é mau, mas também olho para a exibição, que pude ver. Epá, e fiquei agradado, não saio completamente desiludido daquilo que foi o jogo. Achei que tivemos bons pormenores. Na direita tivemos aqueles dois na frente, que também foram dois reforços. Tu, o que é que achaste deles? Quer o inglês, quer o Boateng? Acho que o Boateng não teve grande coisa, teve lá mais só para estorvar, até teve um bocadinho de trapalhão, mas acho que pareceu-me que ele estava a ter um mau jogo. Não me pareceu que fosse só para dar encontros aos gajos, vamos ver. O outro já parece ter mais pezinhos. Ele não jogou bem avançado, ele estava um bocado na esquerda, supostamente, a tentar vir para o meio e finalizar um bocado à Derlei. E, portanto, não vi grande coisa, não deu para ver grande coisa. Eu achei que a equipa teve. O que eu gostei mais da equipa foi dos médios, sobretudo o Rodrigo Valente e o Morne Diaye. O Morne Diaye, nós no ano passado, por acaso não chegamos a fazer, por acaso podemos ter feito na quarentena, no ano passado, na época passada. Podemos ter feito aí um episódio a falar da B e das camadas jovens, já que vemos os jogos, podemos dar uma avaliação zeca, porque a equipa mudou um bocadito, mas há jogadores que transitam da época passada e que já eram grandes referências da equipa. Um deles é o Morne Diaye, e mesmo o Rodrigo Valente já era muitas vezes titular, sobretudo quando o Vitinha foi para a equipa A. E acho que são jogadores que têm tudo para destacar, porque já transitam do ano anterior e vão ser importantes. Eu até acho que o Morne Diaye, se calhar, é já um jogador de primeira liga. É óbvio que não terá muito espaço no Porto, apesar de eu achar, porque é um jogador que me entusiasma bastante. Até acho que tem qualidade para já estar a treinar com o plantel principal, mas é uma zona muito, muito concorrida, com Danilos, com Lumes, e acho complicado ele ter espaço, mas acho que tinha facilmente na primeira liga. E acho que não seria mal estudar emprestá-lo na equipa de primeira liga. Não sei se ainda é possível. Sob pena de irmos desfalcar violentamente a equipa do Rui Barros, porque ele é o esteio da equipa. Porque a defesa, a dupla de centrais ainda não é grande coisa. Um deles ainda não consegui ver, não apreciei assim tanto como isso brasileiro, mas o Justiniano também não é assim um jogador que me tenha entusiasmado muito nunca. Portanto, é importante. Nesta época, quase. Pois, o outro é o. Sim, era o que se viu. O Levy. Sim, por acaso o Levy é um jogador que teve sempre muito à frente da sua idade, em termos de maturidade e até em termos de corpo, mas que o último ano de sub-19 era um desastre. Ele só passou o ano a fazer as neiras, parecia que estava a querer enterrar o Tulipa, não é? Desde penaltis nos últimos 5 minutos, para aí 3, enfim, o miúdo passou-se. Mas podia ser só uma fase, não é? Ele foi sempre uma das maiores promessas na posição. Ao Hulk, nenhuma referência. Mas... Ao Hulk. Eu achei um gajo pesadão. Por acaso assustou-me um bocadinho. Pareceu-me um gajo só para marcar bolas paradas. Foi até um bocadinho. Eu até vos mandei essa mensagem, que achei que nos faltava, estávamos a faltar mesmo à equipa. Nós estávamos a ter muitas bolas paradas e estávamos sempre a mudar os marcadores. Achei aquilo esquisito. Acho que nos falta ali uma referência. Um Fábio Vieira que assumia as bolas paradas todas. Este ano não temos, também é uma coisa que falta ali. Mas não tirei muito jogo. Acho que fomos superiores. Acho que o campo era uma merda. Relevado. O que nos prejudica mais a nós, pela maneira como estávamos a tentar jogar. Pá, acho ali coisas que promete. Acho a tática em si que o Rui Barros pôs, acho que favorece os jogadores, nomeadamente
os extremos que vêm para dentro para a entrada dos laterais, que é um bocado, que é um bocado a maneira que joga a equipa A, portanto acho bem que ele faça assim, e um dos extremos juntar-se bem ali ao avançado, simular ali uma mareguice, acho bem. Mas pronto, vamos ver nos próximos jogos. Acho que pá, lá está, nós estamos a falar tanto do jogo porque foi o único jogo que vimos. Já falamos sobre isso. Então andamos a ressacar. Até fomos ver a equipa B, que não é? Pá, eu por acaso vejo quase sempre, nem que seja indiferido, depois vejo os jogos da equipa B, mas não costumamos falar, não costuma ser tema aqui. Só para finalizar, estas últimas movimentações de mercado, já falámos aí logo no início a questão do dinheiro que agora chegou e que poderá então dar para finalizar também então de brincadeira a questão do Tony Martínez, e parece que as notícias relativamente aos centrais apareceram novamente. Diogo Leite se calhar já tem atrás uma janela aberta para o Valência, se assim for tem que vir alguém, também soube o nome iraniano e do Otamendi. Querem comentar alguma coisa destas últimas notícias que foram chegando? O que é que vocês esperam que ainda que vá chegar? O tal central? Acreditam que sim? Mais o extremo? Não sei, pá. Eu acho que estamos muito dependentes das saídas neste momento. Estamos muito dependentes das saídas. Temos um plantel, o Paulo Prata já referiu isso, temos um plantel muito vasto. E o problema, pá, de toda esta situação é que o mercado ainda por cima vai estar aberto, pá, sei que até outubro, não é? Não sei se é até 6 de outubro, não sei que dia é, mas pá, continua a ser durante muito tempo, com o campeonato a decorrer. Tudo isto vai ser uma surpresa, mas continuo a dizer, acho que vamos estar sempre dependentes. Eu até acho que estas contratações já foram relativamente uma surpresa, porque estava sempre à espera que saísse alguém, quer dizer, e só depois é que saíram, não é? Tipo Fábio Silva e Vitinha. Vitinha também foi uma surpresa. Mas eu acho que mesmo próximas contratações, só saindo alguém, ou então pá, contratam alguém e saber que, por exemplo, o Vinagre, eu até acredito que o Vinagre não tenha vindo já. Não, e não jogou, portanto, não saiu. Poderá ser mesmo. Sim. Lixão no Fantasy, que vai ser o segue-away para finalizarmos. É isso. Estava no banco. Mas lixou no Fantasy da Premier League. E a terminar com isso, com a Fantasy, porque prometemos que iríamos criar aqui a Liga, e estou neste momento a criar, portanto, vou dar já aqui o código da Liga que acabei de criar para a Liga Nós Virtual, do Basculação. O nome da Liga é só Basculação. O código, depois vão obviamente escrever no Twitter e no Facebook e em todas as redes sociais, mas pedimos a fazer aqui uma aposta de quantos é que se inscrevem até lá, só de divulgarmos no podcast. Querem apostar? Eu digo 3. Prata, diz lá. Que é nós 3, claro. Depende. Sim, mas eu era capaz. Exato. Eu ia dizer 0, portanto é muito isso, bem. São esses 3. Por isso queres arriscar mais? Temos dinheiro nisto? Porque até sair. Até sair vais publicar quando? Vou só não publicar amanhã. Quinta-feira publica-se. Ah não, porque é sexta. Se calhar tem que se publicar amanhã. Na mesma. Portanto, o código, vou dizer já o código. Pronto, 17D4 CCD8. Obviamente vou escrever. O pessoal não vai fazer isto. É como se tivesse um programa de rádio agora aqui em direto. Mas... Pronto, depois... Fala conduzir, pessoal, conduzir e parar os carros. Ia parar os carros só para apontar o carro. Amanhã divulgamos isto. Pronto, a liga está criada. Eu acho que podias ter dito mais devagar, a facilitar a vida ao pessoal. Para trás. Não, o que podes dizer, mas olha, nós estabelecemos aqui a estratégia aqui durante o episódio. Publicitas, dizer que amanhã vai ser o episódio, mas podem já inscrever a equipa na Fantasy com um código. Vamos fazer isso. Ao menos já mais um dia. Temos algumas sugestões de uns colegas nossos para pormos algumas regras nossas aqui na Liga, que era tipo não podermos inscrever jogadores de algumas equipas, só de outras equipas, não dava para ser de todas. Só que eu percebi essas dicas foi para nos lixar, porque nós estamos noutras ligas metidas a dinheiro e pronto, e seria uma boa condicionante para vermos o dinheiro a voar. Eu por acaso já fiz a equipa e não tenho nenhum jogador dos outros grandes. E o que é para ganhar, portanto.
Sim, porque então, fazer a equipa, para ganhar, portanto, eu sei qual é a realidade e, portanto, vou já com a realidade e com o contexto logo. Sim, mas eu mesmo que tentasse pôr o melhor já sabia que não ganho, porque tenho uma pontaria de merda nestas coisas, mesmo nas outras que já vou em último, mas é sempre tudo ao contrário. Portanto, opá, assim, já que já vou perder e vou, ao menos não vou estar a escolher jogadores que não aprecio. É bem. Não deve ser fácil escolher os jogadores dos grandes. Olha, agora analisar hoje pelo Benfica, eles querem meter que o Seferovic ia ser o terceiro a entrar. Pois. E é uma vantagem, sobra muito mais dinheiro para comprar os outros jogadores. Portanto. Muito. Estou a ver a equipa do Prata. Afonso Souza. Idosi. Idosi, foi outro que me enganou bem, esse Idosi. Vamos ver este ano no Boa Vista se volta ao que eu esperava dele. Forte. Muito bem, vamos finalizar. Regressamos então com a bola já a girar para fazer o rescaldo do Porto Braga. Tchau aí. É isso. Um abraço. E Badger pode ter o golo, remate e... Bola de toque do Porto. É jogada genial do Badger. Acho que o Badger merece o carro, merece a empresa, merece tudo nesse lance, que é efetivamente um lance tão gênio consegue ter.